The views and opinions expressed on any program are those of the producers and/or the persons appearing on the program, and do not necessarily reflect the views and opinions of FRC Media, Bristol Community College, or the City of Fall River. Mais um dia estamos de volta para o nosso programa de amigos. Já vamos no nosso, talvez, quarto ano que fazemos este programa. E ali no outro lado, e talvez em Freetown, ela talvez esteja em Freetown agora, não? Está a nossa amiga que a cara é familiar desta televisão, que é a Sony Fernandes. Sony, como é que tu estás? Tudo bem, Carlos? É um prazer estar aqui contigo. Obrigada pelo convite. Oh, tu tens um cabelo muito bonito. A tua voz tá... Estou a dizer, tens um cabelo muito bonito. nós vamos hoje aqui te convidar porque... O teu trabalho como enfermeira, tu vais ter muitas coisas boas para falar connosco a respeito desta vacina que acabou de sair e também a respeito do vírus, não é? Desculpa, infelizmente a tua voz está que nem automática, tá, não está clara. Oh. I'm going to ask Steve to take a look at the voice volume because Sony is complaining that the sound is, she's not getting the sounds right there. Está que nem um robô. tá uma voz velha como eu. Não foi o Covid, né, que fez a tua voz... Não. Para as pessoas que acabaram... Melhorou. Beleza. Está melhor? Agora está clara. Ok, beleza. Só para as pessoas que acompanham o nosso canal 95, não é, a Sony não é uma cara estranha. A Sony teve o seu programa e espero que volte de novo a ter o seu programa em língua portuguesa. E a Sony é uma aventureira. A Sony vai nos nossos passeios que nós fazemos. A Sony esteve em Portugal comigo a primeira vez e eu tenho a certeza que não vai ser a última, que ela vai ir a Portugal connosco. E notícias frescas de Portugal. Eu não sei se tu viste o nosso programa da semana passada, mas tu conheces as pessoas que eu vou falar. Sabes que o presidente da Câmara que nos recebeu em Ponta Delgada, uhum, é agora o presidente dos Açores. Maravilha. E o meu colega e sócio, quando era novo, que estava naquela reunião que nós fazemos na Câmara Municipal, uhum, o José Andrade, é agora o secretário das comunidades. Só nós vamos ver ele aqui pela nossa terra muita vez. Só essas são as novidades lá de Portugal, as novidades do Covid. Os números ainda estão muito baixos, eles estão talvez com 200 casos positivos na ilha toda, o que são números muito baixos, mas eles têm precauções muito grandes. Eles ainda a semana passada eles fecharam um town, ninguém podia entrar e ninguém podia sair. Eles são muito rigorosos quando vêm essas coisas de saúde. Mas, Sony,
Como é que tem sido a tua experiência como enfermeira durante este grande problema que nos atingiu este ano? Pois é, como se sabe, isso aí é uma pandêmica que, infelizmente, está no mundo inteiro e afetou realmente o mundo inteiro. Como enfermeira está sendo, começou em abril, muito, muito difícil. Pela primeira vez, a gente se sentiu vulnerável e com realmente muito risco, porque é um vírus que é invisível, né? É um vírus que o corpo da gente, o sistema imunológico da gente não conhece, não reconhece, porque a pandêmica, infecções, isso aí, vírus e bactérias sempre existiu no mundo inteiro e por muitos e muitos anos, mas este vírus, pelo fato que é tão novo e a gente foi exposto, o corpo não tem resistência nenhuma. Então, a realidade científica é essa. Se você não se proteger, se não se alertar para as maneiras de se proteger, eu estou numa unidade, né, de 30 pacientes. A gente começou com 30 e, infelizmente, uma enfermeira veio, ela tinha sintoma e assim que começou, né? Porque os pacientes estão lá, estamos tomando as precauções certas para prevenir eles para não pegarem o vírus, né? Porque os pacientes, as enfermeiras vão para casa, os pacientes só ficam lá, então quem traz o vírus somos nós. E por muito que a gente cuida, infelizmente se infiltrou lá o vírus, porque pessoas, elas podem, como você sabe, adquirir o vírus e não mostrar sintomas, ou levar 2 ou 3 dias para os sintomas aparecer, que são febre, dor de barriga, é muito variado, né, os sintomas. Então, começamos com 30 e só não pegou 4 deles. Faleceu, eu não posso entrar em muitos detalhes, né, por Sim. privacidade, mas é uma coisa assustadora. Eu realmente nunca tive uma realidade de mortalidade tão pertinho de mim, porque eu estava de face a face cuidando de pessoas, de pacientes que eu sabia que o resultado do laboratório veio positivo. E graças a Deus até agora não peguei. E semana que vem, no nosso hospital, a gente já vai receber as vacinas da Pfizer. O que é que achas, portanto, dessas vacinas que vocês vão passar agora para os doentes que vocês têm? O que é que achas que essa vacina vai resolver? As vacinas, tanto da Pfizer como da Moderna, elas têm que ser duas doses, né? O espaço delas é de 30 dias, 4 semanas. Então, Sim. não, ambas vai requerer 2 doses. E a maneira de imunizar alguém já está sendo existindo, já está em existência há muitos anos. E as técnicas são praticamente as mesmas. Então, no caso da vacina contra a Covid, pelo fato que é um vírus, não existe antibiótico que cure. Vírus não se é curado com antibiótico. Então, tem que ser criado uma forma de injetar algo que funciona, que faça o nosso corpo reagir e criar anticorpos. Então,
Desde novembro foi essa corrida, né, que muitos científicos, porque foi criada, muitas pessoas, até eu, inclusive, quando eles disseram, a gente tem a vacina disponível para vocês, para a gente imunizar todo mundo. E não foi uma decisão fácil, pelo fato que as notícias, a mídia, tem muita informações que são erradas. Tem muita gente, pelo fato que também o governo entrou no meio, as pessoas automaticamente ficam um pouquinho desconfiadas, né? O que que eles estão fazendo? Eles estão obrigando a gente a fazer? Ah, não, eu tenho direito de recusar. Então, tem muitas controvérsia. E, em meu caso, é claro, a decisão é privada, a decisão é de cada um, o corpo é de cada um. Mas a única forma que eu, na minha opinião, vejo e que os cientistas estão provando é de se imunizar. Assim como outros tipos tipos de doenças só se cura com né, sarampo, outras coisas só com imunização também. Então, da Pfizer, a maneira que eles estão utilizando, muita gente diz, essa vacina foi criada, vai ter um metal e o governo vai poder ver onde todo mundo está. Meu Deus, tem muita informação errada. Os extraterrestres vão ficar com a nossa informação. É incrível, é tão difícil e é mais difícil ainda de controlar esse vírus pelo fato que é mundial. Então, eu estou muito contente que essa vacina está sendo produzida e, na minha experiência, no caso, e no que eu li, no que eu estou vendo, a COVID tem que ser levado a sério mesmo. Porque os pacientes que sobreviveram em abril, março, e até agora, eles estão pegando de novo. Muitos deles, pelo fato que as pessoas que trabalham lá vêm e vão, tem alguns que retornaram a ser positivo. E daí, a segunda vez, as sequelas foram muito mais piores. Então, é uma coisa assustadora. E no caso da vacina, mesmo que você já teve o COVID, o sintoma dos COVID e tudo mais, e sobreviveu sem sequelas, é aconselhado a ter a injeção, a vacina. Porque com a vacina, a vacina da Pfizer, especialmente, a gente foi educada, eles mostraram, a gente falou com cientistas e tudo mais, eles vieram a fazer palestra e tudo mais. Então, um pedacinho do RNA, que é uma proteína do coronavírus, foi utilizada e colocada num componente de células gordurosas, no caso. E esse componente que eles desenharam na vacina, que eles produziram a vacina, é injetado no nosso corpo. E o nosso corpo, como é uma máquina incrível, ele faz a reação da imunidade, criando anticorpos que vão estar circulando no sistema da gente. E daí, na próxima vez que você se expor ao vírus, que o vírus entre no teu corpo, aqueles anticorpos, eles vão grudar nas nossas células e prevenir o vírus a entrar dentro das células para fabricar mais vírus.
Entendeu? Essa é a forma mais simples de explicar o. Agora, nós temos duas vacinas. Qual é a diferença entre as duas vacinas? Porque uma tem que ficar sempre fria, tem que ficar sempre em congelador, e a outra já não é preciso. Então, qual é a diferença das duas vacinas? Foi a forma que os cientistas acharam, porque uma é usada só a proteína, RNV, do coronavírus. A outra foi o vírus, é que nem o mesmo processo da vacina de flu. Ou outros tipos de vacina. Uma é o vírus que é matado através de processos de calor ou de químico, coisas assim. E daí ela é utilizada na vacina, né? E o outro tipo de vacina, como a Pfizer, ela é só a proteína do vírus. Então, é um pedacinho da proteína. E outras pessoas dizem, outras coisas que eu li também que está circulando por lá, o que é totalmente errado, que as injeções vai mudar o nosso DNA. Não tem Não tem como. validade científica nenhuma, porque ele não entra no núcleo da nossa célula. O nosso DNA não tem. Não é assim para se multar. Então. Agora, vamos falar um pouco das pessoas que ficaram infectadas e que sobreviverem. Na tua opinião e na tua experiência, quanto tempo a pessoa que ficou infectada e depois de fazer a sua quarentena de 10 dias ou 14 dias, depende, que faz a sua. Quanto tempo tu achas que aquela pessoa ainda está positiva? O que eu observei foi os pacientes em abril que foram afetadas pela coronavírus, foram tratadas os 14 dias pelo fato que eles tinham muitos outros problemas médicos, muitos deles faleceram, e os que sobreviveram, eles tiveram resultados positivos um mês, no máximo 2 meses, Sim. pelo fato que o teu corpo ainda tem o anticorpo, ele Sim. ainda está produzindo a proteína da coronavírus. Uhum. Mas depois desse período, se eles. Porque agora ainda a gente está continuando a fazer testes com eles, porque na realidade, mesmo que você não tenha coronavírus, você tem influenza, você tem problemas respiratórios, tem febre de outros tipos de infecção, né? Qualquer outros tipos que mimique os sintomas do COVID, a gente já automaticamente faz o teste do COVID para eles também. E a gente está notando, observando que está negativo, está dando negativo. O que significa que eles ainda não estão Então, sendo mais expostos. esses indivíduos, e a gente está-se a referir nesses indivíduos e com a experiência que tu tens com eles através desses todos esses meses. Só esses indivíduos que voltaram a apanhar o vírus novamente 6 meses depois, não quer dizer que eles só ficaram 6 meses depois com o vírus porque estavam protegidos. Mas não foram expostos depois daqueles 2 meses. Exatamente, eles foram. Por exemplo, esse paciente A, ele foi infectado, Sim. ele se tornou positivo, ele não ficou naquela área, ele foi em quarentena, ele foi transferido
numa unidade de COVID. Sim. Não ficou ali de jeito nenhum, porque a prevenção é o tudo, né, dessa doença. Tens que isolar as pessoas. Exato. Então, ele foi tratado lá, ficou deitado para baixo, tratado muito com todas as prevenções. Tá. Ele sobreviveu depois de um mês, um mês e meio. Assim que ele se tornou, deu o teste negativo, ele voltou para a seção onde ele estava. E pelo fato que a prevenção continua, não tem visita, não tem. E todas as pessoas que trabalham lá usam máscara, e tudo mais. Essa pessoa ainda continua negativa porque não foi exposta novamente com o vírus. Mas se essa pessoa, 2 meses depois tivesse sido exposta novamente ao vírus, poderia ter apanhado o vírus novamente 2 meses depois. Teve casos que, porque não foi só uma pessoa que trabalha lá, de 40 pessoas que trabalhavam, que trabalham, talvez 10 não pegou o vírus. Então, teve outros pacientes que foram. Que sobreviveram, vieram novamente para a sessão, para a unidade, e foram expostos novamente. Ah, então, depois de 2 meses, 3 meses, e infelizmente a sequela foi maior. Teve alguns que faleceram, e teve uns que sobreviveram também de novo. As pessoas que já tiveram positivo e que sobreviveram, achas que devem esperar para levar a vacina ou podem levar a vacina assim que puder? Ou não, assim que puder. Assim que puder, porque se você tiver da forma natural, se for exposta da forma natural com o vírus, pelo fato que esse vírus é totalmente desconhecido do nosso sistema imunológico, ele não cria ele só cria um anticorpo temporário. Sim. Tem que ser exatamente desenhado para o nosso corpo reconhecer. Tem que ser aquela proteína para o corpo reconhecer e criar os anticorpos, para que no futuro, quando você seja exposto, o teu corpo tenha a defesa permanente. No caso, então, mesmo que você tenha já tido a infecção, o vírus, e a sequela e sobreviveu, tem que tomar a injeção, sem E dúvida. achas que essa injeção veio para ficar como a injeção do flu? Espero que sim. O problema é que todo vírus é muito inteligente. E já estamos, se você leu em Canadá ou na Inglaterra, já Yes. foram achado vírus de coronavírus que se mutou. Então, assim como a influenza, o meu medo é que, pelo fato que as pessoas estão com muita polêmica e estão arrastando o pé e não realmente fazendo uma unidade e uma força conjunta. Isso aí funciona ao nosso. Funciona. Infelizmente, é uma coisa muito pior, porque não vai solucionar o problema no mundo inteiro. As pessoas. É muito complicado vacinar todo mundo. Isso aí é mundial. Especialmente se a pessoa não quer. Exato. E daí você tem esse problema também. As pessoas não querem. Pelo fato que não tem a informação correta, já está sendo tem muita dúvida,
tem pessoas que, eu tenho direito ao meu corpo, isso tudo bem, né, é a opinião de cada um, mas temos que ver que isso tudo tem uma consequência. Porque se você não foi vacinado e eu me vacinei, você vai continuar sendo exposto, porque você vai ter o teu vizinho, outras pessoas que também não se vacinaram. Mesmo que eu esteja protegida, o vírus ainda está circulando. Então, se todos não se unirem, não se protegerem, fazerem o corpo ter essa reação e fabricar o anticorpos para o vírus não se multiplicar mais no corpo das pessoas, não tem como segurar essa pandemia. E isso é praticamente como uma cerca, se tiveres uma cerca durante, na tua casa, mas por uma tempestade, perdeste um pouco dessa cerca no chão, foi ao chão, quer dizer que os animais vão entrar para aquela cerca e vão estar no teu quintal. É a mesma coisa que acontece, as pessoas, se fizerem aquela cerca e se todos forem vacinados, o vírus não vai ter onde entrar. E vai morrer lá fora com frio e com fome. Exato. E não produzir mais. E pelo fato que lembre, esse vírus é tão inteligente que ele utiliza as células da gente para fabricar muito mais vírus. Então, quando fabrica muito mais vírus, quanto mais vírus, mais a gente vai espalhar. E mais pessoas vão se infectar. E pelo fato que as pessoas não vão tomar a injeção em unidade, porque é muita controversia, não estou aqui para dizer tome a vacina. Eu estou aqui para dizer leia os fatos reais. Não na Facebook. Olhe os fatos de cientistas, de biológicos, de pessoas que CDC, né? Fatos reais da ciência. Bom, mas o facto é que muita gente está a dizer que não confia na ciência, mas há 2 anos atrás nunca vi falar na ciência. E não sabe o que é ciência, e hoje, não, e hoje, 2 anos depois, não confia na ciência. Olha, foi um show muito interessante. Eu tenho que te trazer novamente, porque nós temos que batalhar bastante nisso, para a nossa comunidade, especialmente a nossa comunidade, ter bastante informação e isso vacinar. E para além disso, nós temos tanto que falar, porque tu és uma pessoa envolvida na comunidade, tu e o teu marido fazem muitas coisas para a comunidade. Nós vamos ter que expor vocês os dois à nossa comunidade para saber o que vocês fazem. É um prazer. Obrigado mais uma vez por teres vindo e eu vou-te mandar uma nota. Se puderes estar connosco em futuros programas, vais estar aqui. Até lá, tenha um bom Natal, dá um abraço no Chris, que tu podes dar, eu não posso. E até para a semana e um ano feliz para vocês. Obrigado. Feliz ano novo. Cuidem-se. Obrigada. Obrigado.